super liquidação de aniversário da Narcisa Enxoval no Shopping da Bahia. São só 3 dias pra você aproveitar. Vem! Travesseiro extra firme em fibra siliconada. Era R$70, agora R$29,99. Lençol pra cama box com elástico, 100% algodão. Era R$100, agora metade do preço, apenas R$49,99. Móveis giratórios de R$100 com R$49,99. São descontos reais, mínimo de 20, mas vai até 80%. Vem!